Irmãs e irmãs, saudemos Nossa Senhora. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Iniciemos nossa celebração cantando. Chorais, repleta de angústia, bendita sejais, bendita sejais, Senhora das dores, ouvi nossos Mãe dos pecadores. Intenções desta celebração, aniversário de casamento de Casimiro Gomes de Galiza e Maria do Socorro Alencar, Valmir Tambosi e Anedir Tambosi, Denner Colotti e Mary Rota Colotti, Antônio Severino Gomes e Maria Isabel Gomes, Paulino Soares Lopes e Nadir Martins Lopes. Aniversário natalício, Maria Aparecida Campos Pimentel, 95 anos. Assunta Diva Marino, 84 anos. Carmelita Oliveira Santos, 80 anos. Maria Divina de Souza Domingos, 80 anos. E Marlene de Jesus e Alves. Romarias do Espírito Santo, João Neiva, Alfredo Chaves, Castelo, de São Paulo, Angatuba, de Minas Gerais, Moto Romaria de Ilicínia, São José do Capitinga, Contagem, do Rio Grande do Sul, Cachoeirinha e Arroio do Sul. Intenção nominal pelo falecido José Monteiro de Melo, falecido Francisco Assis Monteiro de Melo, Lucas Duarte Maia, Labide Daudi, José Roberto Leandro. E saúdo também os padres concelebrantes, Frei Pedrinho Basso, de Curitiba, Padre Daniel Cordeiro Martins, de Belo Horizonte, Diácono Carlos Augusto Martins, de São Luís do Maranhão. Saudemo-nos uns aos outros com uma salva de palmas.
Irmãos e irmãs, dia de Nossa Senhora das Dores, vamos nos unir às dores do povo da Líbia, mais de 11 mil mortos em enchente, e lá do terremoto do Marrocos, e também das chuvas do Rio Grande do Sul, e nos compadecer com a dor de nossos irmãos. Celebremos com fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nossos pecados causaram as dores a Jesus e Maria, então vamos reparar essa dor cantando, pedindo perdão. Senhor, Filho de Deus, que nascendo da Virgem Maria vos fizestes nosso irmão, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, Filho do homem, que conheceis e compreendeis nossa fraqueza, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, Filho primogênito do Pai, que fazeis de nós uma só família, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, quando vosso Filho foi exaltado na cruz, quisestes que sua mãe estivesse de pé, junto à cruz, sofrendo com ele. Dai a vossa Igreja unida a Maria, na paixão de Cristo, participar da ressurreição do Senhor, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta aos Hebreus. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas, com forte clamor e lágrimas, àquele que era capaz de salvá-lo da morte. E foi atendido, por causa de sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que ele sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos os que lhe obedecem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente, porque sois justo. Defendei-me e libertai-me. Apressai-vos, ó Senhor, em socorrer-me. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salve. Sim, sois vós a minha rocha e fortaleza. Por vossa honra, orientai-me e conduzi-me. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Retirai-me desta rede traiçoeira, porque sois o meu refúgio protetor. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus.
A vós, porém, ó meu Senhor, eu me confio e afirmo que só vós sois o meu Deus. Eu entrego em vossas mãos o meu destino. Libertai-me do inimigo e do opressor. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Como é grande, ó Senhor, vossa bondade, que reservastes para aqueles que vos temem, para aqueles que em vós se refugiam, mostrando assim o vosso amor perante os homens. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Feliz a Virgem Maria que sem passar pela morte do martírio ganha palma ao pé da cruz do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, perto da cruz de Jesus, estavam de pé a sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleófas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: esta é a tua mãe. Daquela hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, saúdo a todos vocês e agradeço sua presença, a sua fé, o seu testemunho. Vocês são a alegria de Nossa Senhora das Dores, porque, com a sua presença, você também enxuga as lágrimas de Nossa Senhora. E saúdo a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Nossa Senhora das Dores estava de pé ao pé da cruz de Jesus, mas ela está de pé na sua cruz. Ela está de pé na nossa cruz, não só na cruz de Jesus. Porque ele era filho de Maria, mas nós também somos. Então Nossa Senhora é nossa companheira na dor. Nossa Senhora é nossa intercessora na dor. Nossa Senhora é nossa consoladora, nossa auxiliadora. E ela não somente sofre a dor de Jesus, crucificado seu filho, mas sofre também a nossa dor e leva a nossa dor a Jesus. E a maioria de vocês vem para Aparecida com alguma dor no coração, por causa da família, por causa de doença, por causa do pecado, por causa da fome. A maioria traz aqui uma dor e Nossa Senhora aceita essa sua dor e você é capaz de voltar para casa alegre,
porque encontrou alguém que te entendeu, que te ouviu e que te intercedeu por você, peregrino e peregrina de Nossa Senhora, ou que nos ouvem em casa pela televisão. Sim, na primeira leitura, sofrimento de Jesus. Mas Jesus não era inocente, não era justo. Como é que vai sofrer o Filho de Deus, que é justo, que é santo, que é bom? Isso é o grande mistério, porque pessoas boas, criancinhas inocentes, também sofrem muitas cruzes. Isso é para a gente não se revoltar contra Deus. Quando você diz assim, esta senhora é uma santa e está aí com esse câncer. Essa criança é tão querida e está aqui com esse problemão. Lembre-se de Jesus, também era santo, também era justo. Só que Jesus ofereceu o seu sofrimento para nossa salvação. Que essas pessoas justas e santas, como Nossa Senhora, também possam entregar a sua cruz, as suas dores, para a salvação do mundo. Este é o sentido do sofrimento. Sofrimento não é castigo. Sofrimento é um momento de graça. É um momento de encontro consigo, com os outros, mas principalmente com Deus. Quantas pessoas encontram Deus na dor e a transformam em amor, como fez Nossa Senhora. E claro, Nossa Senhora é inocente, justa, cheia de graça, e Nossa Senhora das dores. E a gente poderia perguntar, mas como é que Nossa Senhora conseguiu ficar de pé, equilibrada, sem desmoronar, sem murmurar? O que deu força a ela para se comportar assim diante de dor tão grande? Primeira resposta é a fé. Quem tem fé fica de pé, mesmo nas maiores provações da vida. E eu já vi muitos doentes e muitas doenças graves, mas a pessoa está de pé, está confiante, oferece seu sofrimento, e a gente que vai visitar o doente é evangelizado pelo doente, por causa da fé. Mas Nossa Senhora ficou de pé também, porque ela praticou a palavra. Jesus ensinou, quem pratica a palavra está construindo sua casa sobre a rocha. Nossa Senhora se apoiou nessa rocha da palavra, e ela sempre viveu da palavra. E agora, na hora da provação, é a palavra de Deus que deixa Nossa Senhora de pé. Quero pedir a Nossa Senhora que a gente sempre tenha uma grande fé e que a gente possa, na hora da dor, abrir a Bíblia, não esquecer da palavra, para que também sejamos vitoriosos e curados de nossas doenças. E se continuarmos sofrendo, é um sofrimento que completa a paixão de Cristo. Sofremos pela santificação da Igreja, sofremos então também a dor das outras pessoas. Por quê? Porque somos solidários com os que sofrem. Que deixou ainda Nossa Senhora de pé? A oração. Ela estava ali ao pé da cruz rezando. E aqui em Aparecida, a imagem foi quebrada em 200 pedaços, só não quebrou a mão posta. É a oração que restaura a nossa saúde. É a oração que deu força à Nossa Senhora. E aqui em Aparecida, ela diz, mesmo que você esteja quebrado por alguma dor, por algum sofrimento, não esqueça de mãos postas para ter a força da oração, que é santo remédio e que realiza maravilhas. Claro que Nossa Senhora também pediu o Espírito Santo, e o Espírito Santo é que formou Jesus no seio de Maria. Então, ali ao pé da cruz, Jesus deu o Espírito Santo, expirou o Espírito, e Nossa Senhora estava ali cheia do Espírito Santo. E é o Espírito também que nos dá forças nas nossas cruzes e nas nossas dores, e nos traz muita luz nesses momentos de trevas.
Por isso, então, entendemos como Nossa Senhora ficou assim, numa atitude de acolhimento, de sofrimento e de entrega do Filho a Deus. Isso é uma atitude muito bonita. A gente também se entregar a Deus nas nossas dores e sentir a dor de Jesus, a dor de Maria, porque nosso Deus, Ele também sofre a nossa dor. Deus também chora nossas lágrimas. E Nossa Senhora, ela sabe muito bem enxugar lágrimas, porque ela enxugou as lágrimas de Jesus quando recebeu a Ele no colo, já morto. Ela sabe enxugar nossas lágrimas e nos dar conforto no nosso pranto. E ela, com essa dor do Salvador, a dor de Jesus, mas ela sentia ali também a dor da humanidade. Por isso Nossa Senhora é invocada no mundo inteiro, porque o povo olha para ela com confiança. Ela não está longe da nossa dor. E ela ajuda a gente a resolver o problema da dor e transformar a dor em amor, em graça, em bênção. Quanta gente se converte num hospital. Quanta gente se converte numa cadeira de rodas. Quanta gente se converte na provação. Então não é castigo, é um jeito que Deus nos dá para encontrá-lo também através da dor, porque assim foi com Jesus e com Maria. E sim, queridos irmãos e irmãs, Maria não vai esquecer de nós nessas horas de dores. E vocês, muitos, levantariam a mão aqui se eu perguntasse: quantas vezes aqui em Aparecida Nossa Senhora foi verdadeiramente Nossa Senhora das Dores? E o povo gosta muito da imagem de Nossa Senhora, porque é uma imagem que sofreu a dor dos escravos negros, porque é uma imagem que sofreu a fome dos pescadores. E depois de acharem a imagem, a pesca foi milagrosa. Então Nossa Senhora sente a dor dos negros. Nossa Senhora sente a dor dos famintos. E claro que Nossa Senhora, ela compreende muito, acolhe e derrama bálsamo, remédios e curas para a nossa dor. E sendo curados, nós vamos ser evangelizadores. Vamos ser apóstolos pela graça da cura. Pois é, nós conhecemos as famosas sete dores de Nossa Senhora, que eu não vou falar aqui, porque não tem só sete dores, tem mais de sete dores. Mas quero me referir àquela espada que Simeão falou: uma espada transpassará a tua alma. Os santos dizem, por exemplo, São Bernardo de Claraval, que essa espada é o martírio de Maria. Como os mártires morreram na espada, Nossa Senhora também sofreu essa espada. E nós muitas vezes dizemos para as pessoas em grande sofrimento: você me apunhalou pelas costas. Isso é uma dor muito grande também. E Nossa Senhora sabe muito bem o que é essa espada de dor transpassando seu coração. E depois Jesus terá o coração transpassado na cruz. E que nós também deixemos a palavra de Deus, que é uma espada do Espírito Santo, transpassar os nossos corações. Mas eu falava de outras dores de Nossa Senhora. Por exemplo, quando estava em Belém, não tinha lugar para Jesus. Olha o pavor de uma mãe que está para dar à luz e não tem aonde. Uma dor muito grande, a dor de Nossa Senhora. E quando os parentes de Jesus rejeitaram a Ele, foram lá dizendo: nós queremos te levar porque você está louco. Isso foi uma dor imensa para Nossa Senhora. Outra dor: não acreditaram em Jesus, viraram as costas, a dor da incredulidade do povo. E ela sabia muito bem que Jesus veio para salvar, e a maioria virou as costas para Ele. Dor de Nossa Senhora. Dor de Nossa Senhora. Qual é a mãe que não sente a dor de um filho perseguido?
da oposição que nós sofremos, ou da rejeição. Jesus passou para tudo isso, e Nossa Senhora sabia, ela não morava tão longe, e as notícias corriam, então ela ia sofrendo essas dores com Jesus antes da cruz. E também, na fuga dos discípulos, na hora da paixão do Senhor, fugiram todos. Nossa Senhora ficou e sobrou só João. Que dor para ela ver, mas meu Deus, os apóstolos fugiram de meu filho. Em vez de agora estar aqui consolando, já na Horta das Oliveiras estavam dormindo. É uma dor muito grande, mas ela permaneceu de pé, permaneceu serena, permaneceu por causa da palavra de Deus. E Nossa Senhora ficou viúva. Claro, passou pela viuvez. E claro que a viuvez é um grande desamparo, uma experiência de desamparo. É só a gente ter um pouquinho de sensibilidade pelos homens e mulheres viúvos. A gente sabe a dor que às vezes nunca mais esquece. E Nossa Senhora passou por essa dor da viuvez. E por fim, é claro, quando ela soube, Maria, teu filho foi algemado. Que vergonha! Cada mãe sente uma vergonha do filho algemado, do marido algemado. E Jesus foi algemado, sabemos muito bem, pela paixão do Senhor. E claro que Nossa Senhora ali também ficou de pé. E ela ficou de pé quando lá em Caná da Galileia ela disse: Senhor, eles não têm vinho? Jesus disse: mulher, o que há entre mim e ti? A minha hora ainda não chegou. Ela poderia ali ter se descontrolado. Ficou de pé. Aceitou a palavra de Jesus e deu a ordem: fazei o que eles vos disser. Amém. Irmãos e irmãs, as nossas preces agora é assim: pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, nossas dores. Pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, as nossas dores. Iluminai vossa igreja em sua missão, para que ela, exemplo de Maria, seja solidária com vosso povo e a ele manifeste vossa misericórdia. Rezemos. Pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, as nossas dores. Fortalecei nossas comunidades na vivência de vossa palavra e na prática da caridade. Rezemos. Pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, as nossas dores. Inspirai nossas atitudes e gestos cristãos, para que, exemplo de Maria, corramos ao encontro dos mais necessitados. Rezemos. Pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, as nossas dores. Dai vosso alento aos que enfrentam diversidades por causa da defesa da vida e da dignidade dos menos favorecidos na sociedade. Rezemos. Pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, as nossas dores. Tornai-nos mais dóceis ao vosso Santo Espírito, e que ele nos ajude a ser uma igreja viva, sinodal e defensora fiel dos valores do reino. Rezemos. Pela intercessão de Maria, aliviai, Senhor, as nossas dores. Sim, Pai amado, pela intercessão de Maria, aliviai as dores do povo da Líbia, do povo do Marrocos, do povo flagelado do Rio Grande do Sul, por Cristo nosso Senhor. Amém. Eis a Virgem oferente, toda entregue ao Senhor. Sim, palavra, sim, da vida, dom total, disponível ao mistério do
gerou o Verbo de Deus, tua igreja, Deus em festa, te oferece o Filho amado, que no altar da cruz nos deu sua mãe Maria por mãe. Por Maria, própria vida, veio ao mundo o dom do Pai, vinho novo, luz bendita, é Jesus. Lá no templo, aqui hoje, neste altar, se oferece por nós. Tua igreja, Deus em festa, te oferece o Filho amado, que no altar da cruz nos deu sua mãe Maria por mãe. Orai, orai, irmãs e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus de misericórdia, as preces, as dores e as oferendas em vosso louvor na festa da Virgem Maria, que nos destes por mãe compassiva quando estava de pé junto à cruz, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Irmãos e irmãs queridos, na verdade é justo, é necessário, é nosso dever e salvação dar graças a Deus em todo lugar. Ele é o Pai Santo, que sofre também nossas dores. Na festa de Maria, Nossa Senhora das Dores, celebrar os seus louvores. A sombra do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho. Permanecendo virgem, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo
e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, ele deu graças, ele partiu o pão e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos, desde o batismo, de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Peço o Espírito Santo e ele vai aliviar nossas dores. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos e reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Um minutinho de silêncio pelos mortos do Rio Grande, da Líbia e lá do Marrocos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Irmãos e irmãs, Jesus passou a vida inteira tirando a dor das pessoas, inclusive da doença e das angústias. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres, livres, livres do pecado, da muita dor no coração de Deus, e protegidos dos perigos, terremotos e enchentes, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Em silêncio, ofereça essa oração por pessoas angustiadas, depressivas. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, a unidade, a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. E rezemos essa oração com muito fervor no dia de Nossa Senhora das Dores. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Conceber, e a visita de Deus me fez mãe. Mãe do Senhor, nossa mãe, nós queremos contigo aprender a humildade, a confiança total, e escutar o teu filho que diz: senta comigo à minha mesa, nutre a esperança. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Vamos responder: obrigado, Senhor, pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pela Palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Por Nossa Senhora das Dores. Obrigado, Senhor. Pelas nossas Romarias. Obrigado, Senhor. Porque somos muito amados pelo nosso Deus. Obrigado, Senhor. Como sempre nesta missa, rezamos pela saúde dos enfermos. Quem quiser, feche os seus olhos, pode colocar a mão no coração. Tome uma respiração agora pelo nariz e solte pela boca. Vida nova,
Exale o ar pela boca, sentindo-se cada vez melhor. Outra respiração profunda pelo nariz, Deus deu respiração. Exale o ar pela boca, saiam os males e você é curado e curada. Mais uma respiração profunda pelo nariz, Deus nos deu vida e fôlego. Exale o ar, saiam os males e você vai se sentindo cada vez melhor. Pai Santo, hoje queremos te agradecer porque Jesus tirou as dores do mundo. Nossa Senhora das Dores é nossa companheira na dor e ela também conhece muitos remédios para a nossa dor. Pai, a Eucaristia é um grande remédio. Pai, a fé é remédio. Pai, a tua palavra é remédio. Pai, perdoar os que nos ofenderam é um grande remédio. Pai, o bem que fazemos é remédio. Nos pedimos pelo teu sangue, em cujas chagas somos curados, e pelo coração transpassado de Maria. Ó Pai, estamos também transpassados de tantos problemas, dores físicas, psicológicas, espirituais, sociais. Aliviai-nos, curai-nos, como curastes a tantas pessoas. E nós te louvamos e te bendizemos por todos que cuidam da saúde, pelos bons anjos da saúde. Ajudai-nos a conservar a água limpa, o ar limpo, as árvores, as sementes, que são grandes remédios para a nossa vida. Tantos remédios na natureza. Te louvamos e te bendizemos por nossos doentes que oferecem sua dor para a conversão dos pecadores, pela santificação da Igreja e dos padres. Por isso, Pai, dai-nos agora paz, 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 muita paz e toda paz e uma profunda paz. Dai-nos luz, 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 mais luz. Ilumina-nos cada vez mais com a fé de todos que aqui estamos. Pai querido, cada pessoa aqui em casa, sinta-se melhor, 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 bem melhor. E curados, seremos evangelizadores. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Oremos. Ó Deus, tendo recebido o sacramento da eterna redenção, nós vos pedimos humildemente que, recordando as dores de Nossa Senhora, completemos em nós, para o bem da Igreja, o que falta à paixão de Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Nosso bom frade capuchinho vai nos consagrar a Nossa Senhora uma hora de bênção e de cura também. Consagração a Nossa Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhar inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrados aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades
espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Mãe Aparecida, Senhora das Dores, aliviai a dor do povo sofredor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora das Dores, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Digam depois de mim: viemos aqui para rezar. Sairemos daqui para evangelizar. Obrigado, Senhor, pelo dom da cura. Obrigado por Nossa Senhora das Dores. Viva Nossa Senhora Aparecida. Viva Jesus Cristo. Viva a fé católica. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Ó Santíssima, ó Píssima, Dulcíssima.